Já estão pegando esse gancho familiar, vão pensar antes, então. A gente já até comentou um pouquinho, né? Que quando o paciente tem uma demência, ele para de produzir e alguém também para, alguém da família para cuidar dele, né? Assim, que foi o que aconteceu, né? Eu lembro que lá no nosso ambulatório a gente fazia um teste, né, de aquele burnout, né, que Isso. de esgotamento, né. Vamos falar um pouquinho sobre isso, o que que a gente teria aqui no Brasil para poder fazer, enfim, né. Então, o burnout, a síndrome do esgotamento, né, como a gente conhece, é algo que acomete de forma importante os cuidadores, né, que é a síndrome do estresse do cuidador. Isso é muito relevante, por quê? Porque o estresse do cuidador, ou essa síndrome do esgotamento do cuidador, piora o cuidado, porque parece óbvio. E a piora do cuidado, obviamente, piora o paciente. Então, um paciente que está cuidado por alguém esgotado, ele agita mais. Ele não dorme. Ele fica mais comprometido. Então, tratar o cuidador, cuidar do cuidador, é essencial para que o paciente cuidado seja melhor cuidado. Tá? Então, isso acontece porque é muito desgastante mesmo. E muitas vezes a pessoa teve que abrir mão da sua profissão ou da sua história de vida, né? Pessoas, por exemplo, casadas, um casal, por exemplo, em que a filha resolve cuidar do pai porque não tem mais ninguém para cuidar. Isso compromete o casamento de forma inequívoca, né? Assim, então esse casal tem dificuldade de ter relação sexual, de ter uma convivência agradável, porque tem um idoso lá que tem agitado, que tem trazido problema. Então, isso compromete, né? Eu já lidei com situações em que o marido ou a esposa quiseram separar, né? Olha, assim não dá. Com seu pai aqui eu não consigo, né? Então, isso é muito importante de estabelecer. E o que eu sempre recomendo, né? Assim, não é só eu, assim, é uma recomendação, global, é de não ter um cuidador único, de não ser só um filho, só uma filha, né? Isso é o ideal. Mas veja bem, é um detalhe importante. Esses pacientes têm dificuldade de reconhecimento de ambiente. Eles não devem, a priori, ficar mudando de ambiente. Isso gera agitação, gera comprometimento. Então, não deve passar na minha casa uma semana, depois eu mandar para casa do meu irmão uma semana, depois para casa de fulano outra semana. Na verdade, o cuidado deve ser mantido, se possível, claro, mas é recomendado que ele seja mantido em uma casa só, em uma residência só, e que esse cuidado seja trocado, né, pelos indivíduos que estão disponíveis. Então, fica na minha casa, meu pai vai ficar na minha casa, e eu vou cuidar ele durante a semana, e aí na sexta um irmão meu vem para cá e fica responsável pelo cuidado até terça, até, entendeu? E isso vai acontecendo de forma. É claro que um fica sendo o principal, é, né, óbvio que fica sendo o principal, mas assim, render esse cuidador principal aos finais de semana, para ele poder sair com o marido, levar os filhos no parque, isso é fundamental. Então tem que haver esse tipo de solidariedade, de cumplicidade entre os principais cuidadores, para que a sobrecarga não seja em uma pessoa só, gerando, né, esse esgotamento, esse burnout do cuidador. Eu tive um caso lá na residência, lá no posto que eu acompanhei. Era um filho que era advogado e a mãe também era advogada. Eles trabalhavam juntos, assim. A mãe fez esse, né, diagnóstico. Já chegou para mim grave, assim, na cadeira de roda, conversava pouco. Mas ele, assim, ele abandonou tudo. Ele fechou a empresa e ficou em dedicação exclusiva com ela, mas entrou no quadro depressivo, que ele não tomava banho, não fazia barba, e ficou nisso, que tinha que cuidar dela, que era a mãe que fez tudo, e chorava, e mostrava as fotos que ela arrancava a fralda, né, manipulava as fezes, aquela confusão. E quando eu tava para sair, ela faleceu, assim. Aí ele só mandou uma notícia falando: não, agora eu vou viajar, vou sumir. Não tive mais notícia dele, mas uma pessoa assim que é o que você falou, né? Casamento foi embora. O cuidador sozinho, né? Muitas vezes filho único, né? Isso é um problema. Vamos voltar para o assunto da projeção das demências, né? Especialmente do Alzheimer, que é o principal,
que antigamente as famílias tinham muitos filhos. Então, provavelmente na sua casa, seu avô teve muito mais filho do que sua mãe, que teve muito mais filho do que você vai ter, né? Se você tiver, né? Não sei se você tem filho já. Tem, eu tenho uma filhinha. Mas uma só, tá vendo? Uma só. Tá vendo assim? Isso que eu tô querendo dizer, né? Então, quando você tem 7 filhos, 8, é muito mais fácil imaginar que o cuidado pode ser dividido, que as pessoas possam não se sobrecarregar. Agora, imagina as gerações futuras. Tem um filho, né? Às vezes dois, né? E aí ter que cuidar desses pais que a demência ela comete de forma muito importante a população, né? Acima dos 80 anos, 25% da população idosa vai ter demência. Então, 1/4 da população. Então, a cada 4 idosos, ou seja, 2 casais, né? Ou seja, meu pai, minha mãe, seu pai e sua mãe, um deles vai ter demência. Isso é estatística, não é? Isso não é um pesar, isso aqui não é eu tô rogando uma praga. Isso é estatística. Então, um de nós vai ter que cuidar de alguém com demência. E aí nós somos quantos filhos? Ah, não, lá em casa são 3. Ok, ainda tá bom. Mas e quem vai cuidar de nós, né? Assim, quando a gente está falando de 2050. E aí é que esse grande impacto, né? E aí vai ser ainda pior, também por esse dado de alteração de taxa de natalidade. Então, esse é um outro problema que a gente vai ter que lidar. Os filhos únicos têm muito mais dificuldade de. Vão ter muito mais dificuldade do cuidado. Agora, só para a gente fechar, o Leandro, que é justamente esse tema, eu deixei para o final, mas a gente já falou muita coisa, né? Que lá aparece ela sondando aquelas casas de repouso, né? Assim. E eu me lembro que numa aula sua você citou que já tem. Tipo um seguro demência, né? Assim, que a pessoa pode pagar caso ela venha a ter demência, essa seguradora cobriria esses custos aí que, né? Não, não sei se é tudo, se é só o local, né? Eu acho que é um planejamento, né? Assim, que mais uma vez a gente vai restringir a população mais privilegiada mesmo, né? Porcentagem mínima da população brasileira. Mas é mais uma possibilidade e cada vez mais real, especialmente nos países desenvolvidos, tá? Nos países desenvolvidos, e volto a dizer, anglo-saxônicos, etc., esses países, eles é absolutamente normal para uma instituição dessa. A coisa mais natural que possa acontecer é o filho, a filha não abrir mão de muita coisa e colocar o pai numa instituição, a mãe numa instituição, que é o que o filme projeta para ela, né? O filme não chega nesse ponto, mas eu fico, ele dá a entender, né, que ela vai chegar e vai para essa instituição. Então, nos países envolvidos isso acontece com frequência. Nós, países latinos, afetuosos, temos muita dificuldade de fazer esse processo, né? Então, eu lido muitas vezes no consultório, e às vezes pacientes mais graves, família em esgotamento, eu falo: olha, vocês não querem olhar uma instituição? Tem tantas instituições bacanas em Belo Horizonte, né? Para quem tem condição de pagar, claro. Vamos olhar, e a família tem uma culpa absurda. Eles vão às lágrimas quando eu falo disso, e falam: não, de jeito nenhum, doutor, eu vou ficar com minha mãe até o último dia. Com uma culpa que a gente tem que tentar, mais uma vez naquela história do vício educativo, a gente tem que tentar desmistificar, tentar tirar essa culpa, né? Porque a tendência é natural, né? Então, o que que a gente consegue fazer hoje, do ponto de vista educativo? É trabalhar a ideia com o idoso ou com o adulto jovem de que ele deveria olhar. Então, eu chego lá e aí é uma ideia de desmistificar a doença e também a instituição. Até que a gente chamava de asilo, é uma ideia de asilado, né, de deslocado para um local que ele não possa mais ter comunicação, né, e vai para uma ideia de instituição de longa permanência, né, que a gente chama de LPI. Então, a gente tenta então educar o próprio idoso para que ele faça as visitas, como aconteceu no filme. Então, chega um idoso no meu consultório, com alguns problemas cognitivos iniciais, ainda sem demência, né? Mas com o risco de ter demência, está com 75 anos, está com comprometimento cognitivo leve, tem muita chance dessa pessoa ter Alzheimer, né? Então, eu falo: olha, você não quer olhar? E aí esse idoso fala: não, eu quero.
Aí ele visita várias, e aí ele fala: olha, eu quero ficar nessa. Ele fala com os filhos: olha, eu quero ficar nessa casa quando eu tiver com demência, se eu não tiver ainda capacidade de decidir. Então, acho que é um começo. Existem mesmo, assim, essas possibilidades já no Brasil têm chegado, inclusive não só seguro, assim. A questão é, por exemplo, você pode comprar um apartamento nessas instituições, que hoje, inclusive, tem alguns locais que são uma cidade. Tem, assim, três prédios, um prédio para os idosos mais comprometidos, menos comprometidos, etc. Eles vivem lá dentro com maior segurança. Então, você pode comprar como se fosse um apartamento e é herdável. Então, eu vou lá, termino minha vida nessas instituições lá, meu apartamentozinho que eu comprei, aí eu faleço, meu filho pode ir para lá depois, e tem outro familiar que pode ir. Então, é como se fosse um apartamento mesmo dentro de uma instituição. Você paga uma mensalidade, especialmente quando você está morando lá. Então, é uma ideia que lá fora já tem muito, né? E que é algo que a gente, essa classe social que representa a minoria do Brasil absoluta, essa classe nós vamos conseguir preparar, né? Só que nós estamos falando de quê? 5% da população? Né? O que que isso significa? Uma população de 200 milhões de habitantes. Então, essa classe, os 5%, eles vão conseguir se preparar, comprar esse apartamentozinho na instituição, ou escolher uma instituição e com a aposentadoria pagar lá a mensalidade. E nós estamos falando de boas instituições que começam a dar 10 mil reais por mês, 12 mil, 8 mil. As médias são 5 mil, né? Então, quem tem essa condição? E as públicas não existem. Só permite institucionalização de, no público, familiares, pessoas idosas que não tem condições de morar sozinha e não tem familiar. Se tiver familiar, familiar que tem que cuidar. Essa é a regra do público. Você não consegue estranhar uma pessoa que tem um filho vivo e com condições. Então, é um problema para quem não tem condição financeira. E não nos preparamos para isso, né? Você tem uma ideia, Belo Horizonte tem 26 instituições só vinculadas à prefeitura que possam receber essas pessoas que não têm família. 26 para 1 milhão e meio, 4 milhões de habitantes, imagina se é suficiente. Nunca, né? Então, esse é um dado também que a gente tem que trabalhar e entender das consequências que isso vai gerar no futuro, como a gente colocou, 2030, 2050. Ah, Leandro, eu acho que a gente abordou muita coisa, acho que foi fechou bem, né? Você está lembrando algum detalhe que a gente não. Acho que não, né? Assim, eu recomendo que as pessoas vejam o filme, né? Eu também falhando a memória, outros que sejam tão bons, eu acho que é um filme muito interessante. Existe, claro, uma romantização de certa forma, alguns erros de história natural, mas trabalha muita questão muito importante da doença, que as pessoas entendam que existe uma doença que é Alzheimer geneticamente determinado, que é o do filme. Mas existe o Alzheimer esporádico, que é o Alzheimer do idosinho de 80 anos, com os problemas de memória. E eu acho que a ideia que eu quero, o recado que eu queria dar, a gente fala tanto de estigma, né, Leandro? Que é tirar, desmistificar a doença de Alzheimer. Porque ela carrega um estigma, né? Assustador. E, na verdade, ela é comum, especialmente nos muito idosos. Então, a gente tem que entender e começar a trabalhar e entender o Alzheimer de uma forma um pouco mais branda. Se você lembrar do filme, a atriz, a personagem, ela fala o quê? Eu preferia ter tido um câncer. Ela fala isso no filme. E aí o marido pergunta: não fala uma bobagem dessas, como assim preferia ter tido um câncer? Ela falou assim: pelo menos se eu tivesse tido um câncer, as pessoas teriam piedade de mim, dó. Eu ia fazer campanhas para que a favor do câncer, para as pessoas entenderem a gravidade. E essa doença me constrange, me faz pior. As pessoas não querem conviver comigo. Então eu preferia ter tido um câncer. Acho que é a cena que a gente poderia terminar a nossa conversa. E é muito marcante. Então a gente tem que desmistificar isso. Eu não quero que a pessoa prefira ter um câncer. Quero que a pessoa entenda o Alzheimer como uma doença que acomete, que a demência está em 25% da população acima de 80 anos. E que o tratamento não está disponível agora, não estará disponível nos próximos anos. Talvez a geneticamente determinada tenha um tratamento mais precoce, porque é mais fácil de atingir a manifestação da doença, né?
Mas provavelmente nos próximos 20 anos a gente não vai ter nada que consiga impedir a progressão, eu especularia. Então a gente vai ter que aprender a lidar. A melhor forma de aprender a lidar é desmistificar, é perder o estigma e tratar a doença de uma forma mais natural e não da forma que ela foi tratada no filme, que até muito bem tratada, porque é aquela forma real do tratamento do Alzheimer. Uai, Leandro, então obrigado, né, por participar. E nos próximos vídeos, né, que a gente tocar nesses assuntos, a gente combina, né, de você voltar e participar mais, né? Foi muito Claro, bacana essa participação. se você encontrar algum filme, ou até mesmo eu posso sugerir um filme depois que também possa trazer esse assunto, a gente combina de novo. Assim, foi um papo muito agradável, muito gostoso. É, vai ser um prazer, uma honra e um prazer participar no seu canal. E parabéns pelo canal, ele tem, tomara que ele cresça cada vez mais, porque tem sido muito interessante. Eu já vi alguns, né, aqueles que me interessaram mais, e tá bem interessante, tá bem gostoso, bem legal. Valeu, então. Boa noite, Então tá. então. Falou. Um abraço, boa noite, Até tudo de bom, mais. tá? Até mais. Até mais.